feira é verde, a festa é do pomar. As frutas e verduras, todo mundo tá por lá. A laranja bem cheirosa com amigo limão, a cebola descascada, avermelhado, pimentão. Melancia, 59 centavos. Batata inglesa, 1,59. Laranja, pera ou manga, tome, 69 centavos. Melão espanhol ou cebola, 1,9. Ou vitalha, 2,99. Quinta-feira verde no Bonanza, é tudo de bom. Bonanza, mais qualidade, mais economia.